Clara, tô a caminho do Valle de Oro. Ótimo. Tomara que você ache o Máximas Matanças. Afinal, de onde você conhece eles? A Thalia e eu organizamos os primeiros protestos contra o Castilho, enquanto o Paolo mobilizava os dissidentes. Perdemos contato após as revoltas de Esperança. Eu vi os protestos. Um monte de gente ficou ferida. Esse é o forte. Parece que ninguém vem aqui há séculos. Oi! Máximas Matanças? Thalia! Esse forte não tá tão vazio assim. Isso é um bilhete deles? Eles queriam que outros seguissem. Clara, Máximas Matanças estava mesmo no forte. Tem sinais de troca de tiros e tava tudo revirado. Isso é a cara deles. Eles deixaram alguma pista? Sim. Não vai ser difícil de rastrear. É o que mais me preocupa. Rápido, Dani. Tentaram fugir com isso? Idiotas. Todo em ordem. Não! Compreendo. Ele espera. Me ajuda. Graças. Sem problema. Essa música deve ser Máximas Matanças. Corrone, parece que chegaram antes de mim. Ok, fica de olho, Dani. Vai perder sua voz, cantora. Eu não canto, filho.
Bem-vindo a Roma. Tomara que não seja tarde demais. Olha ali o oficial responsável. Clara, acho que localizei o Maximas Matanças. Mas os soldados do Castilho chegaram primeiro. Parece que eles estão se divertindo um pouco antes de chamar reforços. Você sabe o que fazer, Dani. Custe o que custar. Esse aí foi o último. Você vai cortar a corda ou o quê, caralho? Você é a Thalia? Vaza. Que porra é essa? Então, será que posso ficar com isso? Não? Sim? Puxa, cara. Você salvou o Maximas Matanças, o grupo mais foda e abençoado de Yara. Eu até podia ter feito isso, mas sabe, eu tava chorando. Sai do meu caminho. Eu sou o Bicho. Eu vim do México. Me tira daqui, porra. Você tem que me ouvindo. Se eu te soltar, você vai se comportar? Meu amor. Olha o cu, Thalia. Hã? Pensei que quisesse se esconder igual uma putinha. Você quer morrer antes de chegar na América? Ah, Paolo fodão. Um homem que se preze e cuida da própria tica escondendo ela num pântano nojento? Puta do caralho. Conha. Isso é só o começo. Ok, ok. Já ouviram falar da Libertad? Clara Garcia me mandou. Éramos Libertar antes da Libertar. Quem você acha que arrastou a Clara pro primeiro protesto quando ela queria morar numa biblioteca? Eu não me importo. A Clara sabe que discursos de merda não vão convocar iarenses pra Libertar. Ela precisa da voz dela. Não esquenta. A Thalia é ridícula e você também. Essa é a casa Maximas. Eles são animais. Vocês aí! Os soldados foram embora! Podem sair! Clara, a boa notícia é que Maximas Matanças tá bem e até que eles têm um acampamento legal aqui. A má notícia é que eles estão cagando pra Libertar. Paciência, Dani. Eles passaram por muita coisa. Não vamos derrotar o Castilho sem a voz da Thalia e a disciplina do Paolo.
Você só precisa ajudá-los a se recompor. Tá bom, Clara. Vou confiar que você sabe no que tá me metendo.